Ser tua esposa, ó Jesus, ser Carmelita, ser, através de minha união contigo, a Mãe das Almas, deveria ser suficiente para mim. Mas não. Sem dúvida, esses três privilégios são bem minha vocação: Carmelita, esposa e mãe. Entretanto, sinto em mim outras vocações. Sinto a vocação de guerreiro, de sacerdote, de apóstolo, de doutor, de mártir. Enfim, sinto a necessidade, o desejo de fazer por ti, Jesus, todas as obras mais heroicas. Sinto em minha alma a coragem de um cruzado, de um soldado pontifical, que ia morrer em um campo de batalha em defesa da igreja. Sinto em mim a vocação de sacerdote, com que amor, ó Jesus, eu te seguraria em minhas mãos, quando a minha voz descesses do céu, com que amor eu te ofereceria as almas. Mas, ai, também admiro a humildade de São Francisco de Assis e sinto a vocação de imitá-lo, recusando a sublime dignidade do sacerdócio. Ó oh, Jesus, meu amor, minha vida, Como aliar esses contrastes, Como realizar os desejos de minha pobre e pequena alma! Ah! Eu queria iluminar as almas como os profetas, os doutores, tenho a vocação de ser apóstolo, queria percorrer a terra, Anunciar o Evangelho nas cinco partes do mundo e até nas ilhas mais distantes. Queria ser missionária, não só por alguns anos, mas desde a criação do mundo até a consumação dos séculos. Mas, acima de tudo, ó meu bem-amado Salvador, eu queria derramar meu sangue por ti até a última gota. O martírio. Este é o sonho da minha juventude. Esse sonho cresceu comigo sob os claustros do Carmelo. Mas nisto também sinto que meu sonho é uma loucura pois não sei desejar só um gênero de martírio. Para me satisfazer seriam precisos todos eles. Como tu, meu esposo adorado, queria ser flagelada e crucificada; queria morrer esfolada como São Bartolomeu, como São João queria ser mergulhada no azeite fervendo, queria sofrer todos os suplícios infligidos aos mártires. Com Santa Inês e Santa Cecília, queria oferecer meu pescoço à espada, e como Dark, minha querida irmã, queria na fogueira murmurar teu nome, ó Jesus. Ao pensar nos tormentos que serão a herança dos cristãos no tempo do anticristo, Sinto meu coração vibrar e queria que esses tormentos me fossem reservados. Jesus, Jesus, se eu quisesse escrever todos os meus desejos, precisaria pedir emprestado o Teu livro da Vida, onde estão relatadas todas as ações de Todos os Santos e essas ações eu as queria ter realizado por Ti. Como na oração meus desejos faziam me sofrer um verdadeiro martírio, abri as epístolas de São Paulo para encontrar alguma resposta. Os capítulos 12 e 13 da primeira epístola aos coríntios caíram sob os meus olhos. Li, no primeiro, que nem todos podem ser apóstolos, profetas, doutores, etc., que a igreja é composta de diferentes membros. E que o olho não poderia ser ao mesmo tempo a mão? A resposta era clara, mas não satisfazia meus desejos, não me dava paz. Sem desanimar continuei minha leitura, e esta frase me aliviou: Aspirai com ardor os dons mais perfeitos, e eu vou mostrar-vos um caminho ainda mais excelente. E o apóstolo explica como todos os dons mais perfeitos não são nada sem o amor. Que a caridade é o caminho excelente que conduz seguramente a Deus. Enfim, encontrei meu repouso. Considerando o corpo místico da igreja, não me reconhecia em nenhum dos membros descritos por São Paulo. Ou antes, queria reconhecer-me em todos. A caridade me deu a chave da minha vocação. Compreendi que, se a Igreja tinha um corpo, composto de diferentes membros, o mais necessário, o mais nobre de todos não poderia faltar. Compreendi que a Igreja tinha um coração, e que esse coração era ardente de amor. Compreendi que somente o amor fazia os membros da Igreja agirem, que se o amor se extinguisse os apóstolos não anunciariam mais o evangelho os mártires se negariam a derramar seu sangue compreendi que o amor abrangia todas as vocações que o amor era tudo que ele abarcava todos os tempos e todos os lugares em uma palavra que ele é eterno Ó oh Jesus, meu amor, enfim encontrei a minha vocação, minha vocação é o Amor. Sim, encontrei meu lugar na Igreja e esse lugar, ó oh meu Deus, foste tu que me deste. No coração da Igreja eu serei o Amor, assim eu serei tudo, assim meu sonho se realizará.